pedidos. Vou mostrar aqui pra vocês meu cantinho. Vou mostrar pra vocês. Hoje é dia de Santo Antônio. Então, a gente quer mostrar assim pra vocês verem como que é meu dia a dia aqui. E hoje, como é um dia festivo, aí tô mostrando que a gente tá no chão. Olha que lindo. Meu padrinho, paixão, meu padrinho, seu Zé. E aqui, olha, hoje, como é dia das bruxas, né? E as bruxas que se preza tem que fazer alguma coisa pra axé, né? Fazer uns pedidinhos, colocar aqui. Isso aqui é a folha da costa, né? Que é pra chamar fortuna. Que é muito conhecida como folha da fortuna, né, gente? É linda. E aqui é um prato que eu fiz para Santo Antônio, para ele trazer bastante axé pra gente, saúde, proteção, misericórdia, para todos nós pelo dia de hoje, sagrado. E ele foi um santo muito milagroso, muito misericordioso. Ele pedia esmola e dava esmola, gente, para vocês terem ideia, porque esse santo tem um poder, é muito poderoso esse santo. Então, e graças a Deus, porventura, eu nasci no dia dele. Então, quer dizer, não tinha que deixar de falar para vocês um pouquinho dele, que é o meu padroeiro de luz, como todos os outros. Então, tô mostrando um cantinho meu pra vocês, tá bom? Um beijo de luz pra vocês.